no Vale do Mucuri, um homem foi preso suspeito de ter atirado contra a companheira, né? O caso foi registrado na cidade de Poté. O Fantônio chega com informações desse caso. Uai, Fantônio, que confusão é essa aí? Olha, Nicomedes, você presta bem atenção. O cidadão tem um desentendimento com a companheira dele e aí, no meio dessa confusão, ele pega a arma e dá um tiro. Felizmente, esse tiro pegou de raspão. A Polícia Militar recebeu informação, identificou quem é esse cidadão e apurou justamente essa. Essa é a primeira apuração que foi feita. Que em meio a uma discussão com a Másia, o cidadão armado com esse revólver, esse que aparece aí na imagem, ele efetuou 2 disparos contra a mulher. Um atingiu de raspão o ombro direito dela. Ela foi levada para atendimento, não, felizmente foi de raspão. E em seguida o cidadão fugiu. Ele foi encontrado na casa de um amigo dele na zona rural de Poté. E com os dois, né, o amigo e o suspeito, durante a verificação foi encontrada essa arma calibre 38. Os dois foram levados para a delegacia, mas principalmente esse cidadão vai responder por conta dessa situação. Se ele tem a legalidade para ter essa arma, efetuou 2 disparos, e aí você conhece como é que é a história. Um disparo é uma situação. 2 disparos, aí a situação é outra. E ainda assim, contra quem? Contra a companheira dele. Então, Nicomedes, ele vai ter muita coisa o que explicar na delegacia por conta disso. Melhor mesmo, Nicomedes, é reinar a paz e o amor entre os casais, Nicomedes. A paz, o amor e o carinho entre os casais, Fantônio. Paz para Poté. Brigou, vai lá e compra um açaí. Faz as pazes, toma esse açaí aqui, né, Fantônio? Seja romântico, toma aqui, né, Bebiano? Toma aqui esse bombonzinho aqui de morango, né? Vitor Cuié pode nos ensinar sobre isso aí, como é que conquista, né, Vitor Cuié? Pede perdão. Não, eu não brigo. Como é que eu vou reconciliar se eu não brigo? Quem reconcilia é quem briga, meu diretor. Eu tô sempre bem, né, Fantônio? Nós nunca brigamos, né, Fantônio? Então pra que reconciliar? A gente tá sempre aqui, né? Aí o outro discute, pá! Ah, por pouco o sujeito enrola a vida dele toda. Mata a mulher que ele diz que ama, se lasca todo que a justiça vai em cima, aparece no balanço geral, vai ser caçoado, vai ficar preso e vai ficar a vida toda sem poder sentar de costa pra rua, porque toda hora vai achar que tá alguém querendo vingar. Aí, vamos viver em paz. Paz, amor e harmonia. Ô, Fantônio, diga que me ama, Fantônio. Eu te amo. Aí, garoto. Olha o diretor, é ciumento, né? É, você também, diretor. Também, nós te amamos. É, diretor ciumento. Aqui nós estamos falando só de crime, diretor. Nós estamos querendo semear o amor aqui no ar. É, love's in the air. O amor está no ar.